Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Oh,
free. You
torre da equipe vermelha foi destruída. Da equipe vermelha foi destruída. Neutralizado.
matou o dragão. A torre da equipe vermelha foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída.
equipe azul foi destruída.
Neutralizado. A torre da equipe azul foi destruída.
spree. Será em breve. Enfurecido.
Keelan Springs.